Olá a todos os amigos e clientes Max Motos. Kawasaki Versys X. Essa é uma versão Tower 2222 com apenas 7.200 km rodados. Motocicleta único dono, manual chave cópia. A versão Tower, ela vem com os bauletos laterais Kawasaki. Esse central aqui provavelmente o antigo proprietário colocou porque é da marca Give, porque ela não vem, só vem somente com os laterais originais Kawasaki. Ela também vem com farol de milha aqui auxiliar original Kawasaki. Essa motocicleta ela vem com ABS na roda traseira e na dianteira. Ela é 2 cilindros, 40 cavalos de potência. O seu câmbio é em 6 marchas. Então você que procura aí uma ótima opção em compra em Versys 300 2 cilindros, corre para Max Motos. Estamos localizados na Avenida Doutor Timóteo Penteado, número 849, Vila Progresso, Guarulhos. WhatsApp 946602011. Max Motos. A sua motocicleta está aqui.